Esse é o tipo de notícia que você lê e que você não acredita, e que você precisa ler de novo e que você não acredita, e que você precisa tomar uma bela de uma dose de cloroquina em pó pra acreditar, porque é um negócio realmente surreal, é um negócio bizarro. Não, é assim, é bizarro. Chega num ponto, você chega numa hora que você tá igual o Coringa, você não se indigna mais. Você tá simplesmente agora rindo da própria loucura, de tanto você ver desgraça acontecendo ao seu redor. E é exatamente esse o sentimento que me pegou lendo essa notícia. Assim, a desgraça é tamanha que não tem mais como ficar bravo. Que é só, mano, ficar louco e rir. Porque veja essa notícia. Vírus em computador impediu a abertura de e-mails da Pfizer, disse o secretário executivo, o ex-secretário executivo do Ministério da Saúde. Você não sente vergonha de falar isso em voz alta? A desculpa agora é que o computador tava com vírus e por isso eles não... Mas a história fica pior. Mentira! A história fica pior e eu vou contar pra vocês logo depois que vocês atualizarem as suas definições de vírus aí pelo Avast, no botão de se inscrever aí no canal, clicar aí no sininho pra receber as notificações e vamos falar sobre esse caso bizarro. Bizarro! O ex-secretário executivo do Ministério da Saúde, Elcio Franco, disse no e-mail para a Pfizer em novembro de 2020, que um vírus na rede de computadores do Ministério da Saúde impediu a análise das propostas de venda das vacinas contra a Covid enviadas ao governo federal no final de agosto. Então, no final de agosto foi mandada a proposta, só em novembro que ele foi responder que tinha um vírus no computador e que por isso não tinha conseguido analisar. A mensagem diz o seguinte, vamos lá. Primeiro, de 14 de agosto a 12 de setembro de 2020, 10 e-mails foram enviados pela Pfizer para discutir a venda de vacina contra a Covid-19 no Brasil. No primeiro e-mail, dia 14 de agosto, a gente poderia já ter começado a fechar o contrato com a Pfizer para a gente já ter vacina em novembro ou dezembro daquele mesmo ano, de 2020. A Pfizer ofertou 70 milhões de doses. A proposta venceria no dia 29 daquele mês, né? A Pfizer mandou um e-mail e aí passou 3 dias sem resposta nenhuma, e nesses 3 dias mandou e-mail, um dia depois e nos 3 dias seguintes a Pfizer começou a mandar um monte de e-mail e começou a falar, oh, e aí, vocês não vão responder? Acabei de mandar um e-mail ontem com uma oferta de vacina. Alô, quero vender vacinas para você. Vocês querem vacina? Quem quer vacina? Eu estou dando uma vacina, eu estou vendendo vacina para vocês. Querem fechar um contrato de vacina? Oi, eu quero vender vacina. O negócio foi nesse nível. Mandou várias mensagens até que um representante do laboratório ligou para a Secretaria do Ministério da Saúde e falou, olha, mandamos um monte de e-mail aí, vocês não estão respondendo. A gente quer mandar oferta de vacina para vocês comprar. Ligou. E atenderam e escutaram. No e-mail depois dessa ligação, o representante da Pfizer mandou o seguinte: espero que esteja tudo bem com você, falando o secretário. Só queria confirmar se vocês receberam ontem uma comunicação enviada em nome do presidente da Pfizer com a proposta atualizada de uma nova proposta de um possível fornecimento de vacinas da Covid-19. Você me avisa? Aí, a validade das propostas continua sendo a mesma até 29 de agosto de 2020. Gostaria de saber com urgência do interesse deste ministério em iniciar conversações sobre aspectos legais e jurídicos dessa proposta. 26 de agosto, 3 dias para acabar a oferta, outro representante da empresa mandou um novo e-mail, né? Dessa vez pro assessor especial de assuntos internacionais do Ministério da Saúde. Então eles foram tentando em várias secretarias e vários escalões diferentes. E aí ele diz no e-mail, isso é importante, um posicionamento quanto ao interesse na aquisição da vacina, de modo a contribuir com os esforços de atendimento da demanda do país nesse tema. Ou seja, é óbvio que a Pfizer falou, meu irmão, vocês querem comprar vacina, não é que eu tô te oferecendo vacina, é óbvio que vocês querem comprar vacina, porque é racional que vocês vão comprar vacina, não é eu tô aqui, né, tô vendendo uma bala estragada na esquina, não, eu tô te vendendo vacina pro seu país voltar a crescer, a trabalhar e as pessoas pararem de morrer no seu país. Você quer que as pessoas parem de morrer e voltem a trabalhar no seu país? Porque eu estou aqui oferecendo isso agora pra vocês. Vai todo mundo morrer! Quando a proposta venceu no dia 29 de agosto, a Pfizer mandou um novo e-mail mandando dados sobre a vacina que o Ministério da Saúde tinha pedido. Os contatos só foram avançar em outubro, quando finalmente o Ministério da Saúde resolveu marcar uma reunião virtual entre a Pfizer e o Ministério da
Saúde. Aí você teve também uma reunião com o ex-secretário Fábio Weingarten, né? Na mesma época, ele teve uma reunião presencial com a Pfizer, né? E ele disse, no depoimento da CPI, o Weingarten disse que o papel dele era facilitar e encurtar o caminho para aquisição de vacina. Beleza. Logo depois da reunião, o Carlos Murilho, que é o representante da Pfizer, que foi lá na CPI, mandou e-mail para técnicos da saúde e pro Weingarten falando: olha, eu tô confirmando de novo para vocês, temos a oferta de 70 milhões de doses. Diz o seguinte: gostaria de reforçar que um diferencial da nossa proposta, em linha que o excelentíssimo senhor presidente Jair Bolsonaro tem comentado, é que o acordo só é efetivado a partir da aprovação da vacina da Anvisa, sem qualquer risco, prejuízo financeiro ao país, caso nossa vacina não receba o registro regulatório. Ou seja, mesmo a desculpa do governo Bolsonaro de que só poderia aprovar depois da Anvisa, a própria Pfizer aceitou. Ela falou o seguinte: olha, fecha o contrato comigo, que se depois a Anvisa analisar a nossa vacina e não gostar e recusar, a gente devolve. É a famosa garantia 100%, né? O cliente satisfeito, o seu dinheiro de volta. É exatamente isso que a Pfizer propôs. Olha, eu tô aqui fazendo um contrato antecipado com vocês, quero que o Brasil seja vitrine do mundo, porque é referência global em vacinação e etc. Saia na frente, eu tô dando essa oferta aqui pra vocês. E nessa oferta ainda digo mais: vocês querem avaliar a nossa vacina e etc, tá? Vão analisar a nossa vacina, analise, e se vocês não gostarem da vacina, a gente vai devolver todo o dinheiro, não vai ter prejuízo nenhum pra vocês. Vocês podem fechar o contrato agora, em agosto de 2020, espera um ano pra liberar a vacina na Anvisa, se demorar um ano pra aprovar, aprovou? Vamos entregar, vocês vão pagar. Não aprovou? Vocês não vão pagar, a gente não entrega, fechou. Aí a desculpa do secretário executivo é que tinha um vírus. É um negócio muito bizarro. Tinha um vírus no computador. Aí, beleza. E ligaram pra ele 3 dias depois. E aí, qual que é a desculpa? Ligaram. Teve um contato telefônico depois. E aí? Tinha um vírus. E outra coisa. Se tem um vírus, se você recebeu um telefonema sabendo que você recebeu um e-mail de uma empresa de vacina no meio de uma pandemia, e aí você viu que seu computador tá com vírus, parem as máquinas. Separa, liga pra todo mundo, liga pro ministro, fala: caralho, deu um vírus aqui. Tem um vírus matando milhões. E não é o coronavírus, é o vírus que eu peguei aqui, tava baixando uma pornografia, peguei aqui no computador do Ministério da Saúde e plau, lasquei aqui com a vacina de todo mundo. Socorro! Manda outro endereço de e-mail, liga pro cara, passa o e-mail pessoal, passa o e-mail do ministro, passa o e-mail do presidente da república, passa o e-mail da empregada, do cachorro, do seu papagaio. Se vira, mano, manda um sinal de fumaça, manda um telegrama pro cara, manda uma carta pro cara, faz qualquer coisa, vai pessoalmente, manda um oficial de justiça, chama o ministro do Supremo, né, sei lá, pega o chapéu seletor, vem de Hogwarts, pega uma varinha mágica, né, faz alguma coisa, vira super saiyajin, se teleporta pra Namekusei, junta as esferas do dragão, faz o pedido da vacina, qualquer coisa. Mas você não fica esperando 8-5 meses porque teve um vírus que atrasou a abertura do e-mail com oferta de vacina. Tem um vírus aqui no computador do ministério, vamos fazer o quê? Vamos esperar. Até conserta o vírus, aí a gente abre o e-mail depois, pra depois ter uma reunião pessoal com um cara que não tinha nada a ver, que era o secretário de comunicação do governo, pro secretário de comunicação servir de atalho, pra daí a gente começar a conversar sobre vacina, pra vacina que ia chegar em dezembro de 2020, chegar em março de 2021, 3 meses depois, com uma nova cepa, com um novo desastre, com nova onda de fechamentos de comércio e com o pessoal sem vacina. É um show de horrores. Não tem nem como ficar indignado com isso, porque é uma história tão bizarra, tão tosca, que não tem como nem como você ficar bravo mais. Você fica cínico já. Porque é aquele ponto que você já não sente mais nada, você já tá anestesiado. Por quê? Porque é bizarro. É tosco. É tosco. E tá aí o retrato aí do governo. Estamos muito preocupados com vacina. Agora o governo colocou na esplanada dos ministérios que o vacinômetro, tantos milhões de doses distribuídas. Que cara de pau. Cara de pau. Sempre que vocês viram o vacinômetro, o governo repassou tanto pros estados, o governo mandou tantas vacinas. Lembre-se que a vacinação só não começou em 2020 porque um secretário executivo do Ministério da Saúde falou que o computador dele tava com vírus para o e-mail.